Cara, como é que vai dar rede na fora fui sem dinheiro? Talvez que não faça esse americano, sabe? O nordeste. Wir machen das ein bisschen schneller. Bye bye. Thank you.
Adidas, Adidas.
ninguém tava no alinhaço, né? Se um branco, ninguém tava mas cortou, bebê. Loch in der Polster, wo so. Das ist nass.